Graças a Deus é sexta-feira. Fim de semana começou. Oh, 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 oh. Mas olha, não vai sair feito um louco aí pra curtir o final de semana, não. Marque bem, 21h30 hoje. Vocês têm encontro marcado com o Ricardo Alencar, do Galotube, comigo, lá no YouTube, / Arquibancada do Galo, onde a gente vai falar tudo sobre o jogo do Grêmio contra o Galo, vamos falar da semana, vamos falar das repercussões, beleza? Então, 21h30, bora pra Arquibancada? Galo, Galo!